pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal Fogos de Artifício. Hoje eu vim aqui na Magic Pirotecnia para poder mostrar para vocês como que tá a loja, os preparativos para o final do ano, as novidades, e vocês vão acompanhar tudo comigo. Vou mostrar todos os detalhes, todos os produtos que eles têm aqui, os detalhes da loja para você conhecer e vir aqui, né, fazer uma visita, comprar seus fogos. A Magic fica aqui na rodovia Presidente Dutra. Vou botar direitinho para vocês o endereço aqui na descrição, tá? Para vocês virem conhecer. Vamos entrar agora e vamos ver como que tá a loja. Chegando aqui, a gente já encontra logo de cara os foguetes de cor. Foguetes de cor tem da Caruaru, alguns modelos da Caruaru, ó, tem o Tracente Color, que é baixo ruído, tem Estrela Prateada, Festa Premium, Golden Prata. Uma variedade bem grande da Caruaru e o preço é esse aqui, ó, R$42 no dinheiro e R$44,10 nos cartões. Aqui a gente também encontra o Rajadão Max. O Rajadão Max é o foguetão da Fogos Caruaru. Esse aqui é bem bonito, esse foguete. Ele sobe com traçante prata e estoura uma bomba bem grande lá em cima. São vários efeitos, vem efeito chorão, folha seca e estrela prateada. Tá saindo a R$50 no dinheiro e R$52,50 no cartão. Falando um pouco aqui também, ó, dos foguetes de cor da Superfogos. Esse ano é uma novidade aqui na Magic que eles estão trabalhando com a Superfogos. Tem o Folha Seca, tem o Camurro, tem outras opções também. O valor é o mesmo da Caruaru, R$42 no dinheiro e R$44,10 nos cartões. Todos os foguetes de cor com uma qualidade muito boa aqui na Magic Pirotecnia. Uma coisa muito legal que tem aqui na Magic é isso aqui, ó. Cada sessão tem o QR Code relacionado aos produtos que ele tá, né? Por exemplo, aqui são os morteiros e rojões. Você aponta a câmera do celular para cá e vai abrir os efeitos desses produtos aqui. Olha que legal, você consegue ver na hora como é que são esses foguetes. No caso aqui na parte dos foguetes, né? Mas isso também tem aqui na parte das girândolas também, por exemplo, ó. Você aponta aqui o celular e aí você vai ver como que é os efeitos desses produtos. Isso é bem legal que na hora ali, sem a ajuda de ninguém, você consegue fazer e ver como que são os produtos. Aproveitando que eu já vim para essa parte, eu vou mostrar para vocês as girândolas. Aqui a gente vai encontrar as girândolas da Líder, da Caruaru, tem girândola também da Fogos Tornado, tem girândola da Beija-Flor, girândolas de muita qualidade e vários tipos diferentes que a gente consegue encontrar aqui. Também tem girândola da Caruaru que eu vou mostrar daqui a pouco. Aproveitando aqui, ó, as girândolas de tiro da Líder, tá saindo a R$150, tá? No dinheiro. A girândola de cores tá saindo a R$170. Aqui, como eu falei, ó, tem a parte da girândola da Beija-Flor também, tem da Fogos Tornado, girândola da Líder, uma variedade bem grande de marcas aqui. Tem girândola 3600 também, aqui no caso a gente tem da Caruaru, uma excelente marca. Aqui a gente também encontra girândolas especiais da Caruaru. Por que especiais? Elas são um pouco mais caras, mas elas têm uns efeitos específicos. Por exemplo, tem girândola que é só Golden Prata, só Super Show, só Duplo Efeito, só Estalada Estrela, enfim. São girândolas muito bem trabalhadas e que tem um show muito grande. Elas se remetem a tortas, parecem muito com tortas essas girândolas, por isso que elas são mais caras, mas porque também a qualidade dela é muito superior. Falando de rojão de vara, esse ano eles estão trazendo uma super novidade, que é o rojão de vara da Fogos Ouro. Isso mesmo, aqui a gente vê o preço, ó, R$138 no dinheiro, R$144,90 nos cartões. Os rojões de vara da Ouro tem uma qualidade muito boa e os efeitos são muito bonitos. Eu achei bem legal essa novidade aqui esse ano. Agora falando um pouco das tortas, aqui também tem uma variedade muito grande de tortas. Vou começar falando um pouco aqui da torta olímpica da Fogos Caruaru. Essa torta aqui, ó, ela é bem top. Ela tem 100 tubos de 3 quartos, tá saindo nesse preço. Tem também a torta colorado, da Fogos Caruaru. Ela tá saindo por R$410 no dinheiro. É 1 minuto e meio de duração. Essa torta colorada, ela é muito bonita. Vocês sabem que os produtos da Caruaru, eles são tops, né? Não preciso falar muito sobre isso. Aqui tem uma variedade muito grande desses produtos. Tem também a torta Leque Show 32 tubos. Uma torta muito bonita, como o próprio nome diz, ela é em leque. São 32 tubos de 1,5 polegadas. Uma torta que dá um diferencial muito grande no seu show. Tem torta frenética também, que é uma torta em leque, só que ela tem 120 tubos, né? Ela é maior.
uma variedade bem grande de torta, da torta frenética aqui. E a gente vou mostrar para vocês o preço aqui agora. O preço está saindo por 480 no dinheiro e 500 no cartão. Para você que quer investir numa torta maior, mais para impactar mais, tem a torta Rajadão. A torta Rajadão são 65 tubos de 1,8 polegadas. É muito top essa torta. Aqui ela está saindo por esse preço. Tem também a torta Extreme, da Pancadão Extreme, na verdade, da Fogo e Zoro. Está saindo por esse preço aí. Tem a torta Calypso. E tem o Kit Show Copacabana também. Deixa eu focar aqui pra gente ver. Torta Calypso, ó, o preço dela é aí. São tortas muito grandes que dão um show muito legal lá no céu. Por isso elas são mais caras. Mas são um kit completo, né? Um show completo, na verdade. Aí se você falar assim, ah, Matheus, mas poxa, esse ano eu tô agarrado, eu queria uma coisa mais simples. Não tem problema, aqui você vai encontrar também. Por exemplo, essa aqui, ó, a torta DJ Show, que é uma torta que tá fazendo um sucesso danado da Super Fogos. Ela tem 25 tubos de 20 milímetros em leque, olha que maneiro. E ela é bem barata, ela tá saindo por R$87. Aqui você vai encontrar uma variedade bem grande dessa torta. Outra opção também é essa tortinha aqui da Ouro, de 100 tiros. Torta de 100 tiros, R$75 no dinheiro. Ela é bem legal e bem diferente, porque o tubo dela é de plástico, tá vendo? É bem diferente essa tortinha. E ela tá num preço bem legal também. E também tem a opção da tortinha Color Box, da Fogos Caruaru. Tem vários modelos aqui. Essa torta é bem bonitinha. E ela tá saindo por R$80. Você consegue fazer um show bem legal na tua casa, gastando um valor bem mais em conta. E não se engane, não é porque essas tortinhas elas são menores, cabe na palma da mão, que elas são simples e tal. Elas são bem bonitas e surpreendentes. Se você quiser, você também encontra aqui, ó, girândulas da Fogos Líder, girândulas 156. Essa aqui é toda vermelha, que veio aí pro Flamengo e tal, o Flamengo decepcionou. Mas se você gosta da cor vermelha, tá aqui, ó, pra você. Uma girândula 156, toda vermelha. Ela tá saindo R$85 no dinheiro. Também dá um show legal e é bem bonita. Mas aí se você falar assim pra mim, ah, eu não quero da vermelha, não tem problema. Tem ainda de cores também. R$90 aqui, ó, girândula 156 da Fogos Líder. E se você falar, ah, Matheus, mas eu não gosto de cor, eu quero de tiro. Tem também, girândula 156 tiros da Fogos Líder saindo por R$80. Aqui a variedade de produtos é bem grande, principalmente a parte de tortas, girândulas. Com certeza você vai encontrar algo que você vai ficar feliz. Se você quiser algo também incrível, uma torta incrível, você consegue achar aqui a torta Show. São 100 tubos de 1,5 polegadas com diversos efeitos e cores bem bonitas da Caruaru. Aqui essa torta está saindo por R$790 no dinheiro e R$830 no cartão. Aqui, mais uma vez, mostrando, né? Pancadão Extreme, da Fogos Ouro. A torta Calypso, da Fogos Ouro também. E o Kit Show Copacabana, da Fogos Caruaru. E aí, agora, a gente chega na parte de tiro. Vamos lá, vou mostrar pra vocês a linha de tiro aqui, que também tem bastante coisa legal. Tem foguete 12x1, da Super Fogos. 12x1, da Fogos Tornado. Tem 12x1 também, da Líder. Todas as marcas muito boas, de tiros bem fortes e bem distribuídos. Qual o preço do 12x1? 12x1 está saindo a R$25 no dinheiro e R$26,25 nos cartões. Aí se você falar, ah, eu queria uma coisa um pouco maior, tem o 12x3 da Super Fogos. Está saindo a R$30. Os valores dos foguetes de tiros aqui estão muito bons, tá? Aí tem o 12x3 da Super Fogos. Se você falar, ah, eu gosto do 19x4. Aqui a gente encontra também o 19x4 da Super Fogos, está saindo por R$40. Tiros muito fortes, bem distribuídos, uma qualidade excelente dos foguetes de tiro, tanto da Super Fogos quanto também da Líder que tem aqui. E esse da Tornado eu acredito que seja muito bom também. Eu não posso falar que ele é bom porque eu nunca soltei. Mas Super Fogos, Líder, e se tá aqui também o Tornado é porque ele é bom. Aqui a loja aqui só vende marcas de qualidade. E aí se você me falar assim, ah, Matheus, eu queria uma coisa mais simples, eu gosto de foguete 3 tiros canhão. Aqui você encontra da Fogos Ouro, tá? Tá saindo por R$18 no dinheiro, foguete 3 tiros. Essa caixinha aqui vem 12 unidades.
E aí eu reforço com vocês mais uma vez a questão do QR Code, que é muito interessante e muito legal aqui na loja. Todas as sessões que vocês vão, vocês conseguem esses QR Codes para ver o produto, o efeito do produto relacionado àquele QR Code. No caso aqui são os foguetes de tiro. Aqui você encontra uma playlist mostrando como que são esses foguetes aqui em ação. Aqui na loja você encontra uma coisa que é muito legal. É essa prateleira aqui, ó, essa seção só com produtos para achar a revelação. E aqui tem várias novidades bem legais. Ali em cima a gente tem um sucesso, um clássico, que é a torta frenética da Caruaru, né, para revelação. Ou é toda rosa ou é toda azul. A gente tem essa novidade aqui, ó, da Fogos Líder, que é a girândola 156 revelação. São 12 tubos de bombas ou azul ou rosa. Aí você encontra com lança confete também, que é bem legal. Tem a torta revelação da Caruaru, que ela é um clássico também, essa tortinha, tá R$80. A gente encontra também essa super novidade aqui da Fogos Líder, é o Baby Surprise, é o kit revelação. Isso aqui é um kit de fumaça, junto com o vulcão. Aqui embaixo também tem canhão de serpentina, bem interessante, para quem gosta de fazer algo mais elaborado. Muitos lança-confete, uma variedade bem legal. E é isso aí. Aqui você encontra essa seção exclusiva de chá revelação. Você encontra também aquelas ali em cima, que são as tortas de fumaça da Caruaru. Bem interessante também. E mais uma novidade para vocês que querem fazer chá revelação. Agora eu vou falar um pouco para vocês das miudezas que a gente encontra aqui. Tem árvore de Natal, choupito, carrossel, carupito, repuxinho, helicóptero. Tem os vulcões da Caruaru, que são muito bonitos. Tem a granadinha, tem uma variedade de bombas bem legais aqui, desde a bomba tornada, que é aquela bem forte, até as bombas mais simples, né? Tem a mariposa, o pirilampo, base de míssil. Tem essas fumaças aqui da AGF, que é bem legal também. Tem apito de vara, candela, vela magnesiana, chuva de prata, enfim, uma variedade muito grande de produtos aqui na loja. Para quem gosta de trabalhar com festa, com evento, aqui tem uma coisa muito legal também. Tem essa parte aqui que é a parte de eventos. Tem os canhões de serpentina, tem papel picado, fogos indoor. Aqui também tem isso, bastante coisa relacionada a isso. Eu acho bem legal porque tem as seções separadas. Aqui na loja você encontra 4 televisões que vão mostrando os efeitos de alguns produtos para você ver. Tem aquela lá que é a central, que é bem grande, vai mostrando os efeitos das tortas dos produtos que vendem aqui. Tem essa menorzinha aqui e tem outras duas lá também, ó, que também funcionam, vão mostrando todos os efeitos dos produtos que vendem aqui. Isso é bem legal, que ao mesmo tempo que você está olhando o produto na prateleira, você consegue ver ele em funcionamento lá na TV.